Eu acho que nesse país aqui só tem um time para jogar de igual, não de igual para igual, mas que é o Palmeiras. Acabou de acontecer Fluminense contra Manchester City na final do Mundial. E, mano, apesar de tudo isso, o Neto já tá falando à toa, a imprensa já tá falando à toa. E me diz aí nos comentários pra ti se o campeão foi merecido, mano. Vai ouvir a minha opinião no final do... Olha só. A torcida do Fluminense e a imprensa falando que vamos ver o encontro de Fernando Diniz com Guardiola. Já foram perguntar pro Guardiola. Só queria dizer uma... Calma nessa hora... Muita calma nessa hora, respira, toma uma cerveja, calma, não vai fazer igual o Marcos Braz. Olha o Marcos Braz, Real Madrid, porque não dá, calma, é só você assistir o Manchester City. Vocês assistem o Manchester City? Eu acho que nesse país aqui só tem um time para jogar de igual, não de igual para igual, mas que é o Palmeiras. Foi o que aconteceu com o Chelsea. E fechadinho. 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 Só o Palmeiras. Nem Flamengo, nem ninguém. Nem River hoje. Quer dizer, tá decidido. Só o Olodum. Só o Olodum toca igual o City hoje. É. Só o Olodum. Ninguém mais toca a bola igual o City. E, meu irmão, vocês estão brincando. Se o City agora aí foi 3-0, acho que ontem. Meu Deus. Vocês estavam brincando. É. Vocês estavam brincando de jogar futebol. Então, calma aí, ô Fluminense. Do time que o Fluminense é um time mais velho, que dificuldade para correr, que as pessoas podem enxergar isso dessa forma. O que eu vejo é um time de jogadores extremamente talentosos, que nos ensinam todo dia os caminhos para ser campeão, todos eles são multicampeões. Keno, Marcelo, Felipe Melo, Ganso, Fábio, gente, entre outros, David Braz, entre outros, todos eles multicampeões. Pessoas extremamente sérias e comprometidas com o trabalho. E foi um ano que não dá para você afirmar que a gente teve problema por conta da idade deles e que eles não correram, pelo contrário. A gente se aproveitou muito da imensa categoria desses jogadores, do profissionalismo, da generosidade que eles têm com todos no Fluminense, os ensinamentos que eles passam para os mais jovens, o crescimento que eles conseguiram promover tanto em mim como treinador, quanto para o André, que é um jovem, um Nino. Eu acho que esses jogadores fazem um bem enorme pro Fluminense e estão conseguindo performar e jogar muito bem. É uma alegria muito grande para mim trabalhar com eles, acreditar que eles podem, e eles também acreditam cada vez mais que eles são capazes de competir, mesmo tendo um pouco mais de idade. Quando começou essa temporada, sempre em cima de muitas críticas fáceis, a gente deu 2 meses de férias para os jogadores, como se eles não precisassem. Então, quando começou com o momento de baixa, muita gente criticando, como se aqui tivesse alguém que fizesse alguma coisa e gostasse mais de férias do que trabalhar. E isso é o contrário, a gente gosta de trabalhar e trabalhar direito, mas não necessariamente seguindo a lógica comum. Porque a lógica comum é aquele negócio, que é igual ao do Fluminense. Se o time tivesse perdido o Campeonato Carioca e a Libertadores, a primeira crítica, talvez se não fosse a primeira, teria top 3. É que era um time velho, porque teve muita gente esperando que o time tivesse algum tropeço para fazer essa crítica facilitada. E o futebol não é assim. Ele é muito mais complexo, a gente precisa enxergar com um pouco mais de complexidade, com um pouco mais de cuidado com as pessoas, quem está aqui milita no meio. Pô, tá, Diniz é pessoa, mano. Quem tá aqui, Diniz é pessoa. Ganha dinheiro com futebol, sustenta suas famílias com futebol. Então o futebol, eu falo principalmente no Brasil, a gente tem que olhar com mais profundidade, com mais respeito àqueles que estão lá. Não ficar a bola que entra, definir tudo, de quem é bom e de quem é ruim. Esse é um dos meus, também um dos pilares centrais do meu trabalho, separar aquilo que é bom daquilo do resultado que acontece no final do jogo. Pessoal, agora a reação do Pepe, mano. Importante, claro, na vida estamos aqui, depois de eles ganhar a Libertadores, nós a Champions League, jogar este partido para ver quem... Não é nada importante. O Fluminense pela frente, ha estudado o Fluminense, o que sabe do futebol de Diniz? Lo sei por Ederson, por la seleção. Quer dizer, Ederson é maluco. É um futebol muito brasileiro, onde está o balão, se juntam muitos jogadores, individualmente de muita qualidade, tem muito talento, contente encontrar a Marcelo. Después de tantas batallas en el Madrid y en el Barça, y feliz por que él, como admiro estos jugadores que con 30 y no sé cuántos años ya aún tienen el amor por jugar y
Y nada, descansar, recuperarnos, porque no tenemos mucho tiempo y preparar la final. ¿Has mirado algo especial de Diniz? Porque... Para ellos también, claro que será difícil. Una final, equipo sudamericano, brasileño. Fluminense tiene mucha más historia que nosotros en competiciones europeas, pero para nosotros es un sueño estar aquí. Manchester City es la primera vez de nuestra vida estar aquí e intentar ganar el título. ¿Le gusta el fútbol brasileño? ¿Cómo no? Sí. Y sus jugadores, sobre todo. Gracias. E ontem o Fluminense não fez um bom jogo, isso tem que ser dito. O jogo não foi bom. O Fluminense sofreu 20 finalizações de uma equipe, na minha opinião. O que aquela criança perdeu de gol? O que ele fez escolhas erradas? Assim, e eram chances com 4 contra 3, 3 contra 2, 5 contra 4. Em superioridade numérica, em velocidade. Teve uma jogada no segundo tempo que um rapaz recebeu a bola, o outro passou com um avião para a direita, parecia um Rodinei dos bons tempos. Passou ali com um avião, como diria o Vidal, e ele jogou a bola na esquerda para ninguém. Até na transmissão os caras agradeceram, tipo, ah, que bom que ele errou. Enfim, o Fluminense não fez um bom jogo, a vitória e o resultado muito melhores do que a atuação. Já é o momento que o time egípcio já está se mandando para o ataque, as coisas vão... Mas você vê a diferença de qualidade, né? A finalização do John Kennedy, a perfeição, né? Quando ele corta e bate no canto do goleiro e faz 2-0. E as chances muito mais claras que os egípcios tiveram, que perderam, foram várias. É lógico que o torcedor tem que alimentar o sonho e a esperança de uma grande vitória contra o City, mas eu acho que para esse jogo o Fernando Diniz ele tem que esquecer um pouco os conceitos do dinizismo e pensar num time mais pragmático, um time mais organizado. Acho discutível jogar Marcelo, jogar o Ganso, jogar todo esse pessoal veterano, inclusive, contra o City, se for o City de fato, sempre falando na condicional, né? Se existir, a grande graça disso vai ser esse estilo posicional versus aposicional. É isso aí. O jogo posicional é, a grosso modo, o jogo em que você tem um time em que os jogadores ocupam quadrantes e se movimentam dentro daquele quadrante e a bola vai até o quadrante. Diferente do jogo que o Harry Smith no New York Times definiu de aposicional, em que o jogador vai até a bola e não a bola até o jogador. Essa diferença de estilos vai criar um debate divertidíssimo até a sexta-feira. Agora, é óbvio que o Manchester City é favorito, não apenas porque o Guardiola é um técnico melhor do que o Diniz, e o Guardiola é um técnico melhor do que o Diniz. O Guardiola muito é o melhor, melhor. O Guardiola é o melhor técnico do mundo. Mas também porque o Manchester City é o melhor time do mundo. Isso significa que o Fluminense não pode vencer? Pode vencer. Tu acha que pode vencer? Pode, porque é um jogo. A Internacional não quase ganhou do Manchester City? Quase ganhou. A bola, minuto antes do gol do Rodri, quase saiu o gol da Inter. Então, podia também. E a Inter é um time para superar o Manchester City? Nunca. Quase ganhou o jogo. Agora, que o Manchester City é amplo favorito, é. É um time que tem todo o domínio do que o Guardiola quer para um time de futebol. Você imagina que possa... Porque, assim, na minha cabeça, cara, é a primeira vez que a gente vai ver um time brasileiro que vai tentar ter a bola. Não, assim, em muito tentou. Tempo. O Flamengo tentou ter a bola também. Contra o Lívia, pô. É, mas... É, contra o Guardiola, pô. Que é uma lei, ele sempre tem a bola, normalmente, né? Então, assim, tá me causando uma curiosidade disso ser um jogo de extremos ou dar muito certo pro Fluminense ou dar muito errado. Sim, tipo Santos. Não tem um. Tipo Santos e Barcelona. Tipo Santos. Você acredita que é um jogo por esse prisma, assim? Eu acho que é um jogo mais Barcelona e Santos do que um jogo Corinthians e Chelsea. Ah. Mas não dá pra ter certeza. É, você pega o caso, o Palmeiras pegou um Chelsea em 2021, em 2022, mas no campeonato de 21. Aham. Que não era o melhor Chelsea, né? Mas assim, o Palmeiras estava a 4 minutos da decisão por pênaltis. É engraçado que as pessoas lembram do Palmeiras do Tigres, mas pouca gente fala do jogo do Chelsea. O Chelsea, se a bola não bate na mão do Luan, é decisão por pênaltis 4 minutos depois. É, foi um jogo parelho, assim. Foi. E o Palmeiras não tentou jogar com a bola no pé. Não. Como o Flamengo tentou contra o Liverpool. São estratégias diferentes. O Abel tem o texto que ele fala pro Simplesmente, mano, a final de todos os tempos do Mundial de Clubes já aconteceu e eu estou muito contente porque nós presenciamos isso. Me diz aí nos comentários o que você achou. Se
mereceram esse resultado das duas equipas, mano. Parabéns ao campeão e honra ao vencido. Neto, como sempre, a dar polêmica, mas, mano, esquece. Valeu, até o próximo vídeo e fui.